Estou a congelar! As minhas mãos. Aí então, foca. Ah, já está a focar. Está a filmar? Está um frio. Está acho... nada, anda. Eu acho que estou quase a perder as minhas mãozinhas, tanto frio que está. Ai, estou quentinha. Olha o meu amorzinho. Vai andar aqui de elevador. Anda, amor. Isto é grande. Isto é grande. Agora vamos para aqueles prédios lá para Dubai. Quando fores a Dubai, vais para a garagem. Ficar bem-vindos da garagem. Que frio. Não há nada. A beleza abre o porto. Pediram ao Diogo para fazer um desenho?
lá embaixo. À procura do meu esquimózinho, o meu esquimó. Olha lá embaixo, está ali uma sereia. O meu esquimózinho. Onde é que é meu esquimó? Chora por ele. Por ele não, por ela. Ela é uma mulher, graças. Pensa em mim, chora por mim. Canta não, não, pra não, mim, não, não canta para ele. Não, deixa cantar para ele. É melhor se calhar. Desculpa, canta, mas canta para ele. É para aqui, para aqui, eu disse vai. Obrigada. Olha, grava, grava. É o coisa. É o... Quem? Como é que ele se chama? O agir? Ah, era quase. Ela parte-me o pescoço. Yeah. Ela parte-me o pescoço. Vou dar para trás, ela parte-me o pescoço. Yeah. Ai, não dá, ai, não dá, ai, não dá. Yeah. Se não dá, se não dá, se não dá. Ai, yeah, yeah. Ela parte. Este é só para aquecer, está um frio do caraças. Yo! Cartier, comprar um relógio para o meu marido, pois é, mas primeiro tenho que deixar cá o rim, pois é que eu posso dar. Pedir ao guarda para tirar uma foto comigo. Ele não para. Ele não pode, deixa tu atrás dele. Tens que andar atrás dele. Vamos lá a ver. Assim, não.
será que ele vai parar para tirar uma foto comigo? Eu acho que não. Estão a dizer que ele não para para tirar foto com ninguém. Mas eu vou atrás dele na mesma. Vamos ir. Ele há de sorrir. Agora aqui os meus amigos, também turistando pelo Luxemburgo. Vieram um bocado longe, mas não faz mal. Que as saudades é para matar. Vamos lá, que ele vai aparecer. Tirem fotos. Disparem, disparem. Cumprimentar os meus amigos. Olá. Olá. E vos digo que eu sou sempre bem recebida onde eu vou. Por exemplo, eu venho para o Luxemburgo, metem umas mantinhas para eu me sentar na casa do chocolate, que é abençoado pela santinha lá em cima. Foi uma honra perante a minha presença, não é? Eles inspiraram-se em mim, naquela santinha, que eu sou uma santidade. Amém. Já trocaste tudo? Estou tão bem recebida que até me oferece flores. Obrigada. Como eu sou muito chique, no Luxemburgo a Paris. Chique. Obrigada por me receberem assim. Vamos lá. Uau. Tão lindo. Vamos mostrar ela. Qual queres, amor? Escolha difícil. Está a comer? Vai comer? Consigo tirar.